Lindas, meus lindos, tudo bom com vocês, pessoal? Olha só, 500 inscritos. Falei que ia fazer um bolinho pra vocês, né? Como eu fiz, quer dizer, eu não fiz não, tá? Gente, foi minha mãe que fez, me deu de presente. Aí eu quero comemorar 500 inscritos. Fiz de 300, né? Agora ela fez, me deu de 500. Então, pessoal, eu quero agradecer a Deus, primeiramente, né? A vocês também, que estão aí compartilhando, que estão dando seus likes, tá vendo? Dando os comentários. Tá bom, pessoal? Vamos cortar o bolo, então. Antes de cortar o bolo, espero que vocês tenham gostado do bolo. Olha como que ficou o bolo bonito, que minha mãe fez com muito carinho pra vocês, tá bom, pessoal? Vamos ao rumo de 1000 inscritos, tá bom, pessoal? Espero que vocês tenham gostado, gente. Comenta aí, ó. Bota um comentário aí se vocês gostaram do bolo, tá bom, pessoal? E vamos provar esse bolo. Eu nunca cortei bolo não, tá, gente? Eu vou cortar, quer dizer, já cortei, mas não assim tão bonito. Vamos lá, gente. Acho que eu vou guardar esse bolo, não vou cortar. Ó. Gente, esse aqui é para meus inscritos, ó. Tá? Aí, pessoal, agora vamos provar o bolo. Ó, gente, o recheio desse bolo é doce de leite com ameixa, olha só. Quer ver? Vou gravar aqui esse meio aqui, gente, ó. Gente, muito bom. Uma delícia. Nossa. Então, pessoal, quando fizer 1000, eu vou fazer outro. Não, eu vou fazer não, né? Minha nora vai fazer um maior. Tá bom, pessoal? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Foi com muito carinho pra vocês, tá? Muito obrigada, aquele que estão se inscrevendo, aquele que já se inscreveram, tá, gente? Beijo no coração de vocês. Fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!